corte na faixa do kimono e jogou o cara no chão. E vem chegando a equipe do Galícia, camisa 14. Ramon dominou, cortou o primeiro, bateu pro gol, defendeu, Maicon! Chega bem o Vasco, cruzamento por baixo, a chance, chegou muito bem o Ramon para ajudar a defesa. Mas foi um corte providencial do Ramon, olha só, tava ali o Thales com o dedo no gatilho. Isso assustou agora o torcedor do Vasco esse lance, hein? Seguiu, mas o Vitória ainda tem a posse de bola com o Ramon. Aí, Agno, vai! Bola na frente. A defesa levou a melhor. O Clay é o nome do jogo até aqui. E que bolão pro Iago! O Thales está lá na área, só que ele acabou perdendo pro Ramon. Vai pro jogo. E pelo lado esquerdo vem o Ramon. Vai levando a bola. Bom passe no meio, hein? Conseguiu afastar mais uma vez. Bola pro Iago. Chegou primeiro e bem ali o Ramon, né? Pegou. E já sai jogando rápido com as mãos. Ele tem essa qualidade. Saída rápida de jogo. O Vitória vem no contra-ataque. Se essa bola passar, é perigo. Jason Wellington. Começa o jogo aqui na esquerda com o Ramon. Veja como o time do Vasco se fecha todo atrás. O Vitória vai tentando achar o espaço. E achou ali com o Alex. O Ellison. Inverteu bem pro Ramon. Vai levando pelo lado esquerdo. Bateu de longe. Uma bomba que foi pra linha de fundo. Olha o lançamento buscando aqui o Iago. Recebe a bola em boas condições. Mas a marcação chegou certinha ali para cortar. Direita, que é o jogador da velocidade, né? Ramon tá com ele na marcação. Ele tenta passar. Ramon deu o bote direitinho, né? E depois o Iago deu o bote nas pernas do adversário. Então pode. Ramon solta a bola, botou para Ramon, Ramon botou de volta para Vinícius. Beast Coast. E o João Clay tá tirando dali. Ramon escora de cabeça. Bola tá com o Alex. Lançamento buscando aqui o Iago. Ele é sempre a opção pelo lado direito aqui. Joga mais aberto o Iago. Encarou a marcação, são dois jogadores na marcação, né? E o Altri está marcando a falta do Iago. Falta.